Tem uma palavra que ela é mágica na nossa vida. E se a gente conseguir praticar essa palavra mágica na nossa vida, a cada segundo, a gente realmente se transforma. E quando a gente se transforma, a nossa vida também se transforma, né? E essa palavra é gratidão. Para que eu possa sentir gratidão, eu não posso ter expectativas na vida. Tudo que eu faço, eu simplesmente me entrego a uma surpresa. Então, se eu tenho ideia de fazer alguma coisa, eu simplesmente vou e eu falo, me permito. Eu me permito qualquer novidade, eu me permito qualquer surpresa, eu me permito. E aí, quando eu chego no lugar, eu realmente fico surpreendida. E nós não temos expectativas na vida, com tudo que a gente programa, faz com que a gente se alegre com cada coisinha, da mais simples à mais estrondosa, né? Então, gratidão realmente é tudo na nossa vida. Se você quer conhecer uma pessoa, não faça uma lista muito grande de como você quer que essa pessoa seja, mas seja grato por você, porque quando você for grato por você e você está totalmente satisfeito com você, você pode ter certeza que não é necessário uma lista para você conhecer alguém. A pessoa simplesmente vem porque você é primeiro, né? Então, isso é com tudo na nossa vida. Se você quer um emprego novo, se você quer uma viagem, se você quer formar uma família, a primeira coisa que tem que acontecer é você ser grato e grata por você, pela maneira que você é. Você tem que estar totalmente satisfeita com a sua vida interna, né? Com esse planeta que você tem que estar totalmente satisfeita. E quando isso acontecer, você simplesmente se permite em receber, você aceita, você agradece, você se alegra com as coisas que vêm. Porque toda alegria e toda satisfação, ela é interna, nunca é externa. Não são as circunstâncias que vai fazer você ser mais grata, não é isso. A gratidão, ela vem daqui por você estar totalmente satisfeita com isso aqui que te deram. O seu corpo, o seu planeta, o seu coração. Quando você estiver totalmente satisfeita, satisfeito com o seu mundo aqui, você pode ter certeza que lá fora só será motivo de celebração, né? Então não crie expectativas para nada nessa vida. As expectativas frustram. E frustrações levam a gente para emoções com sentimentos lá embaixo, naquela escala, né, de sentimentos negativos, que faz a gente realmente criar e manifestar mais coisas negativas na nossa vida. Então eu saio daqui de Aquilã, com muita gratidão no meu coração. Então é você que pode escolher o que você quer para sua vida, mas não esqueça que para que tudo aconteça do jeito que você, que seja agradável para você, você primeiro tem que estar agradável aqui. Tudo depende do seu mundo interno. Então, ao invés de criticar, ao invés de reclamar, ao invés de você pensar que só os sortudos é que conseguem, começa a olhar de forma diferente. Começa a ter uma outra forma de olhar para a vida. A vida lá fora é só um reflexo do seu eu. Então, que você possa tirar as expectativas da sua vida e trazer mais gratidão pelo que você é e por tudo que você é capaz. A única coisa que nos difere é a nossa consciência. O nível em que estamos, né? Se ainda estamos olhando o caos lá fora ou se já estamos vendo somente a beleza. Esse é o nível de consciência que difere uma pessoa que alcança tudo e é livre e uma pessoa que talvez alcance muitas coisas, mas ainda é aprisionada nas circunstâncias lá fora. Então, um beijo para todos. Me despeço aqui de Aquila agora.